Sinestesia, segundo o dicionário, significa 1. Relação que se verifica espontaneamente entre sensações de caráter diverso, mas intimamente ligados na aparência. Exemplo: determinado ruído pode evocar uma imagem particular, ou um cheiro pode evocar uma certa cor. Ou sinestesia também pode ser 2. Cruzamento de sensações. Associação de palavras ou expressões em que ocorre combinação de sensações diferentes numa só impressão. Fazenda. É novo? É, e traz tudo que a fazenda tem de mais gostoso. Mas pai, como cabe tudo dentro da caixinha? Linha Melita Sabor da Fazenda. Um café forte, puro, fresquinho. Experimente o sabor da fazenda na sua casa. Melita.